que não larga. Pois, vamos buscá-la já às caminhonetes. Vou pô-la já a apanhar brotas com a boca com mais porcas. E a beber chato de bagaço que elas até, olha, elas até... Ui, olha aí, porca! Porca! Anda na melhoca! Porca! Mamãe! Mamãe, não são as porcas, pois não? As porcas fazem mimimi. Faz o aí a 60. Olha lá os quilómetros que nós devemos ter andado pelo ar para irmos parar à Suíça. Qual Suíça? És burro, tu? Não vês que isto é a Grécia? Não! Então eu não estou a ver ali Lausanne. Isto é a Suíça, pá! Não, isto é o céu. Eu os subúrbios de Lausanne não conheço, mas olha, estou a ver ali a estátua do Marquês de Lausanne. Estou a ver ali... O céu. Levas-me uma bufarda que te vires ao contrário, pá! Então eu não estou a ver ali o qual... Não fui eu que falei! Ai, não vejo do que falaste! Então quem é que falou? Foi... Foi o velhote! Ah! Um velho! Calma, não se assustem. Eu sou Deus. Ah! Pensei que fosse um velho. Quem? Zé? Lamento informar-vos que vocês já morreram. Só que uma pequena questão. Uma pessoa quando morre... Vai parar a Lausanne? Não, isto não é Lausanne. Isto é o céu. Mas certeza que é o mesmo conselho que eu estou a ver ali o... Não estás a ver nada. Isto não é Lausanne, não é na Suíça, nem sequer é na Terra. Ok, vou ficar aí os dois a discutir onde é que estamos, que eu vou voltar para onde eu estava, não é? Antes que me comecem a desmontar a moto para começar a vendê-la já. Peças para a Feira da Rusga, está bom? Oi. Até. Vou parar os quietinhos. Será que é possível deixar de me seguir? Ok. Vamos supor então que você é Deus. Bom. Quem? Zé. Vocês sabem porque é que morreram? Se foi porque nós vinhamos a 70 km por hora, quer dizer, bastava uma multa. Não era preciso pôr-se agora com falecimentos, irmãos, não sei o que é. Nós íamos à aventurizada porque vamos à pressa buscar as nossas primas que estão agora a chegar a Lisboa. Vamos ter paraquedistas que infelizmente não vão saltar no avião por falta de verba, mas vão fazer um simulacro saltando em cima de 2002. Cortesia da oficina, autobus. Ai, pronto. Acabou. Não há cá mais iPads, nem telemóveis, nem óculos de ver com ares de ferro fininhos. Oh, Raquel, tu usas óculos desses? Tá bem, mas eu preciso, não é? Não são aqueles tipos que usam só porque usam, só porque é para o estilo. Ai, Patrícia, estou tão fartinha desse tipo de homem. E eu? Porque agora só há dois tipos de homem. Ou desses, ou daqueles todos musculados e depilados. Infelizmente aqui a nada estamos com homens a sério. Vai-se a dançar, comer, beber. Ei, ei, calma. Está bem, está bem. Dançar, curtir, não dormir. Não tomar banho. Não tomar banho. Não, olha, Patrícia, cada uma com a sua. Em qual menos não há cá essa pressão. Podemos fazer o que quisermos. Isso é da aldeia. E os nossos primos, que em Lisboa já não há homens assim. Sim, também não me lembro que eles são nossos primos. Ah, afastados. Está bem, está bem. Afastados não é bocado, graças a Deus. Morreram porque levaram sempre uma vida de dissolução, de vício, de pecado. Claro que há casos em que eu posso fechar os olhos, mas há outros aos quais eu não posso fechar os olhos, que são os sete pecados capitais. A ira, a luxúria, a soberba, a gula, a inveja, a avareza... A avareza e a... É a batota!
Não, não é batota, é... As puxadas. Não, já sei, é a preguiça, é essa. Se bem que eu acho as puxadas bem pior. Mas como não és Deus, ficas calado, ok? Pronto, é assim, quer dizer, nós cometemos pecados, sim senhor. Pronto, não se fala mais nisso. Mas quer dizer, nós somos homens e não somos garotos, não é? Quer dizer, pronto, a gente há de haver uma forma de a gente resolver isso. Como é que a gente resolve? Pedimos desculpas, acendemos umas velinhas, damos-lhe um cordeiro, como é que é? Não, vocês vão ter que provar que conseguem passar um dia inteiro sem cometer nenhum pecado capital. Dizemos? Claro. Ora bem, isto é assim, ó senhor prior. Isto, temos aqui uma situação a qual a gente tanto temos que... Gostávamos de falar consigo assim de homem para Deus. Portanto, a situação é o seguinte. Nós íamos agora buscar as nossas primas ao terminal das caminhonetes, primas nossas que vêm de Lisboa para passar cá a festa com nós. É, isto porque elas estiveram cá há 2 anos e levaram um tratamento tal que disse quem viu que elas tiveram que fazer a viagem para baixo em pé. E atenção que estamos a dizer isto, não é dizer que você não consiga fazer o mesmo, não é? É só para perceber que, bom, para além da... Da festa propriamente dita, não é? É esta questão das primas que elas estão a contar com tratamento ao mesmo nível daquilo que sucedeu há 2 anos. É só isto. Muito bem. Se não querem, continuam mortos. Boa eternidade. Vemos por aí. Não, pelo amor de Deus. Não. E a gente diz só isto para você ver bem a importância da situação e o sacrifício que a gente vai fazer, não é? Portanto... Mas, portanto, é só um dia, não é? Só um dia. Mal toque as badaladas das 3 da manhã, acabou o desafio. Pronto, a mim parece-me espetacular. Pronto, está porreiro. Só mais agora aqui uma dúvida. A gente agora, para descer, como é que faz? Há elevador? Um escadote, um alçapão. Oh, diabo! Hã? Voltamos! E agora? Olha, agora fazemos como em Fátima. Ficamos santos, fazemos um terracinho assim em mármore, inventamos 3 segredos, está feito, olha, vai ficar ricos. Tu estás maluco, tu? Olha, o primeiro pode já ser, que vai aparecer em um lobo, que vai mostrar ao mundo inteiro que o gasóleo só compensa para quem anda muito. Não vamos, não, senhor. Nem vamos dizer a ninguém que falamos com Deus, ouviste? Quer dizer, agora não posso contar a ninguém. Engravidei a mulher de Saraiva, não posso contar a ninguém. Enrolei-me com a avó do Flávio, não posso contar a ninguém. Porra, não posso contar nada a ninguém, agora o quê? A dormir-me. E foi lá o outro, lá o filho do Azarede, só porque foi almoçar com o doutor Nanaia. É o maior agora, não é? Que lhe dão frangos e perus e o quê? Amora! O que estás a fazer? Estamos a urinar, não vês? Não estamos nada! Nós acabámos de chegar lá de cima do céu, fomos falar com Deus! Estás a ver? Estás a ver? Eu disse logo que ninguém ia acreditar em nós! Ouviste? Vamos mais lá buscar as nossas primas! Para quê? Para quê? Nós não podemos fazer nada com elas, que é tudo pecado, caralho! Mas que é? Prefere-se estar morto, tu? Quer dizer, prefere-se estar morto? Anda, mas é, então, que eu ouvi dizer na catequese que se for só nas mamas e depois das 7, não é pecado! Vamos lá! Excelente, pá! Anda, bora! Anda! Ei! Como é que limpas os pés aonde? Aos cornos! Vamos embora! Da pista, vamos! Pensa na sala de coreca. Não entrar. Ai, você nem um abraço.
isso? Não, não podemos, nós estamos com cabras nos, nos matrecos. Então, beijinho, vá. Não. Ui. É preciso cuidado com a gripe das aves. A gripe das aves? Agora, isso foi há tempo. Foi. Eu se disser que o Rambo 2 aqui só estaria para a semana. Vamos, mas é embora, então vambora. As malas? Bora. As malas? As malas o quê? São bonitas? Isto aqui é pele de... pele de quê? Pele de coisa, não é? Vambora. Andora. Siga. Vambora. Andora. Olha, isto vai ser o coração. Vai, não me digas nada. Eu digo-te uma coisa. Se alguém me diz alguma coisa, amor, se alguém me diz alguma coisa, eu... Deixamos o tom. Então? Eu ia a 20. O que é que eu fiz mal? Ainda não passaram 10 minutos e já cometeram o pecado da luxúria. Ah! Da luxúria? Pecado da luxúria era se nós tivéssemos pedido emprestado a carrinha ou a Bocas que leva 7 pessoas e tem vidros de botão. Agora nós íamos motorizada. Onde é que anda a motorizada? A luxúria! Não sejas parvo, não é nada disso. Luxúria, desejo carnal. Sexo. Sexo? Em andamento, o quê? Como é que conseguiste tirar as calças? Não. Eu só estava a amparar a moça manhada. Não é? Agora não se pode amparar as pessoas? E como é que é o pessoal do centro de dia? Os enfermeiros, o pessoal que anda de andarilho, bengalas. Vai tudo para o inferno, é? Onde é que tu a amparaste? Amparei aqui assim, olha, aqui assim. Estou-lhe as mãos aqui para amparar. Onde é que está por causa? Xis, é que você tem aqui os peitorais. Você faz ginásio. Faço todos os dias. Tenho um personal trainer, faço ginástica, faço pino, máquinas também. Ah, que engraçado. Eu é mais braço, sabe que eu passo muitas horas a rachar a lenha, de maneira que desenvolvo aqui muito esta zona aqui. Afinal, isto é pecado ou não é? É claro que é pecado. É óbvio que é pecado. Para continuarem vivos, não podem aceder ao pecado da luxúria durante toda a festa. Entendidos? Sim, senhor. Então, bem, depois eu ligo-lhe por causa daquela coisa dos braços, não é? Senão você fica assim com um corpo feio, parece uma sapateira. Vocês lembram-se que da última vez somos os quatro todos nus e completamente bêbados a acender uma velinha? Ai, eu sei que tu lembras-te de ver, lembras-te? Não me quero lembrar disso agora, eu. Olha, para-me aqui, que eu vou cair. Olha, podes cair à vontade, que eu tenho vetado indo em casa. Tá bom, já chega. Senhoras e senhores, e também aqueles moços que às vezes andam de mão dada com outros moços, eu, na qualidade de presidente da Junta de Freguesia de Corral de Moinas e também como nudista olímpico, vou dar início às festas de Santa Bânia. Eu também quero dizer uma coisa. Como presidente da CNR de Corral de Moinas e também como colecionador de Caruma, eu quero dizer uma coisa. Diz lá! Quero dizer, mas não é agora, é só lá mais para novembro. Desapareceste há dois dias. Está para o Carolino. Deixaste essa. Tu trabalhas lá no jornal. Diz-me se sacar uma foto ou escreveres assim.
Escândalo, escândalo, Célia Careca apanhada a ser fotografada para o jornal. Não. Até eu vim aqui para o pé de Trobrasas, que isto é uma brasa que aqui está. Tu sacas uma fotografia e escreves assim, exclusivo, mixaiote molhado, que sou eu, engravida na festa de abertura de Santa Mânia. Epá, sabes o que é isto? É os calores amarinham por mim acima e eu, olha, por acaso tu me pagaste uma água com um gás e os tremores? Eu levava-te ali para trás do coral do Faísca e ensinava-te a posição da lombriga de mãe. Aua! Eu levo uma vez quando também vim de caminhoneta e o Zé viemos, sei de onde é que viemos de caminhoneta, fiquei com os refecos todos assados. O que é que vocês achais aqui do nosso palácio de Farrabadó? Podeis pousar as vossas tralhas para aí, que vós ides ficar no sofá. No sofá? Sim. É, vocês hoje não podeis dormir com nós porque nós estamos... Estamos num daqueles dias do mês. Quais dias do mês? É, não é bem dias do mês, é o dia do mês. É, porque é, nós hoje é o dia em que nós não podemos dormir com vós. É, portanto, não é, vós é vários dias, nós é só um. Estão a falar do período, é isso? Exatamente. Então, estamos a falar do período que vai desde a situação que ocorreu aqui atrasado até mais ou menos... Nós aprendemos numa novela brasileira que vocês, mulheres, não gostam muito de nós homens quando somos muito fáceis. Não façam isso, engenheiro Castro Laboreiro! Olha, senhor, você só não quer que eu construa a adega em Cuspe porque é a aldeia rival aqui de Corral de Moinas. Não é nada disso, engenheiro! Então aquilo não vai ser inclusivamente uma adega em turismo? Então você vai me mandar turistas para Cuspe? Nem pode. Porquê que é? Se calhar agora pode, que isto com o euro mudou tudo, não é? Quer dizer, você tem aqui uma aldeia que foi considerada património da própria aldeia. É. E vai-me montar um negócio desse, pá, numa aldeia que nem sequer foi considerada património da própria aldeia. É com o euro e com a Via Verde, que isto um gajo agora... Sim. Olá, leva as duas putas que te vejo já. É pá, eu não sei. Eu estou-lhe a dizer, você aqui em Corral de Moinas tem tudo o que precisa para montar uma adega dessa. E o enoturismo? É, sim senhor, então, mas eu ia não ter. Eu este fim de semana, caso se não for operado, sou capaz de ir a Faf buscar um pitbull. Um pitbull é um pitbull, aqueles cães de marca, não é um pitbull. Estou pronta. Tu vais assim para a festa? Claro. Oh, Patrícia, tu não podes andar aqui como se estivesses em Lisboa. A ideia é o quê? Que toda a gente nos apalpe lá na festa? É. Ah, está bem. Se bem que se os outros homens andarem como estes, não vamos ter sorte nenhuma. Eles realmente andam muito estranhos. Ai, nós até já tínhamos assim uma certa intimidade. Uma certa intimidade? É que tu és mesmo badalhoca. Tu só vês isso? Aos teus olhos anda toda a gente nua. Poças... Eu é que levo as cuecas, é! Eu é que as tenho vestidas, quem leva? Sou eu, ouviste? Dá-me as cuecas, quem? Já andaste com elas a semana passada toda. É a minha vez de andar com as cuecas. Dá-me as cuecas! Tu me tocas nas cuecas, levas um soco de vida ao contrário! Mas vocês já têm um par de cuecas! Boas, só temos esta! Então é o que uso das outras. São essas que eu estou a usar. Só que estão todas carcomidas pela traça, vocês não as conseguem ver aí. Ou acham que eu vinha para aqui assim todo nu? Tá, mas agora a falar assim, ficam ou não lhe ficam bem as cuecas, não? Digam a verdade! Ainda por cima devem ser confortáveis, porque estão todas carcomidas do bicho e ficam ali com a forma do cueca. Dá-me as cuecas! Não dou, tu és gordo e esgaças, mas não, não dou! Não dou! Não dou nada! Tu me chamaste? Gordo, chivo! Outra vez? Estás a ver? Teve que ser Deus a dar-me razão para me botar as cuecas em mim outra vez.
Eu também estou de cuecas, já burro. Ah? Eu disse Deus que fez o milagre da multiplicação das cuecas. Olha, você podia era fazer o milagre da multiplicação num arrozinho de cabidela que nós comemos uma ocasião. Que maravilha. E nunca mais encontramos outro igual, pá. Eu acho que tinha a ver com o vinagre. Calou. Calou. Quer dizer, sou eu que sou Deus? A gozar um momento de relaxamento na sua hidroginástica? E tenho que interromper por causa dos meninos, não é? Mas agora qual é que foi o pecado? Ira. Não, pá! Não saímos daqui enquanto você não nos disser qual foi o pecado agora. O pecado é ira, não sabe o quê? Não. Cólera, raiva. Escorbuto. Febre dos cavalos. Não. Isto, mas quê? Não era um jogo? Não, burro. Febre dos cavalos é que não é uma doença. Não, é ira. É uma de rádio. Ira, violência. Eu vou explicar melhor. Vocês não podem andar à porrada. Ponto final. Mas andar à porrada entre nós os dois é pecado. Nós consideramos ginástica. Mas não é. Não é. Pronto, a hidroginástica é que é ginástica. Queres ver? Eu estou-me a passar com vocês, sabem? Sabe uma coisa? Eu sou muito boa pessoa porque sou Deus, claro. Mas não me queiram ver virado, hã? Não me queiram ver virado porque não sabem quem eu sou. Pois aparecem terremotos, marmotos, peixe-aranha, tudo isso. E a culpa de quem é? Minha. A culpa é minha, eu estou nas tintas que digam que a culpa é minha. Estou-me nas tintas. Façam o que quiserem. Decidam. Dá-me as cuecas, Kim. Não dá o que tu és. Gordo, esgaça-las todas. Gordo? Sim. És capaz de ter razão. Olha, ainda bem que me dizes isso, que é para abrir os olhos. Pronto, mas também quer dizer, é gordo, mas é no sentido de pessoa forte, não é? Epá, tu és gordo e tal, parece a casa da mosca. Não, não é isso. Vai fazer o seguinte. Vamos buscar a tesoura da poda, cortamos as cuecas a meio, tu levas uma perna, levo outra. O que é que tu achas? Nada disso, homem. Levas tuas cuecas, que eu vou sem cuecas. Olha, então vamos os dois sem cuecas e não se fala mais nisso. Combinado. E mais pedir, vou levar uma saca de remoto no bolso, que é para não trilhar o... É mais complicado do que parece. São três, faz favor. Mas você quer me comparar uma aldeia como Corral de Moinas, que tem pavilhão, que tem pelourinho, que tem... É para quem? É para ti. Que tem um doutor com jipe, que tem seis prostitutas brasileiras com cus, pobre. Não, mas é que não é só isso. Não. Eu tenho que ter em conta, no investimento desta envergadura, tenho que ter em conta as contrapartidas. Mas eu também sou contrapartidas, homem. Nós nisso somos iguais. Uma vez trilharmos guias numa brincadeira estúpida e a partir daí acabou-se, nunca mais. Olha, por exemplo... Por exemplo, eles oferecem-me o terreno. E nós aqui em Corral de Moinas oferecemos-lhe o terreno, oferecemos... Olha, não paga taxas, não paga impostos, não paga consulta de ginecologia. Ah? E atenção, que incluso para muita criminalidade. Ah. Porque diz que o chefe da GNR lá chega-lhe bem. E mais, se você abrir aqui, a adega até lhe faça outra coisa. Aquilo quanto se pode trabalhar que vai criar. É 46. Ofereço-lhe uma capa de edredom. Se elas nos convidam para dançar, como é que vai ser, hein? Desgraçámo-nos todos, ainda por cima estamos sem cuecas. Ainda por cima elas parecem duas enguias epiléticas a dançar. É que eu só olhar, já só penso em fazer sexo com elas. Então, pois de pensar em fazer sexo, também fico logo a pensar em fazer sexo. Agora o quê? Não. Bem Lisboa, com aquelas calças de pau de coisa, armadas em rainhas de cu. Tanto homem cá para aqui de finesse, olhe para isto, homem. Estou logo embicar com os homens da minha vida. Camadeiras. Ramadona, ramalhadonas, ramei,
Madeironas! Anda cá, anda cá, anda cá! Madame, ai caracas, valha-me Deus, Raquel! Isto está muito estranho, já reparaste? Primeiro tem medo de nos tocar, agora tem medo de dançar agarrados. Ai, estou parecendo isso só por causa disso. Viemos! Viemos! Lembra-se da última vez? Aqui estavas nós dois, tias cada vez tanto que nos estás. Sim, tu dizias até encontrar água! Olha, isto era o catrão aqui, isto agora é para o cascalho. Raquel, eles não querem dançar agarrados connosco? Não te preocupes, nós arranjamos quem quer. Vamos embora. Vamos embora. Podes crer que te parto a tromba. Andavas tu a falar até lá. E se, além disto tudo, eu pessoalmente, e atenção, que não estamos a falar da junta, lhe oferecer da minha coleção particular uma garrafa de bagaço de camarão? Não. É porra, pá! Estou a sentir dizer, seu engenheiro, é que eu já não sei o que é que lhe dá mais para você montar um negócio aqui. Com licença. Andavas tu a falar ao telemóvel. Diz, tira a mão daí e põe a mão aqui. Desapareceste há dois dias. Deixaste os açores em casa. Eu sei que isto me devia dar ciúme, mas não me está a dar mais vontade de fazer sexy. Pensa na Célia Careca. Desapareceste há dois dias. Célia Careca. Célia Careca. Célia Careca. Acho que apanho ao meu pardal. Podes crer que te parto a asa. Acho que apanho ao meu pardal. Podes crer que te parto a asa. Andavas tu a falar ao telemóvel e eu perdi a minha vida. O telemóvel. Deus, o bicho é gordo, pá. Sim, sim. Já que me guardar mais leves que isto. Não é para aí, é para ali. Oh, veja, meu Deus, está tudo bem. Senta aí, homem. Anda cá. Vai buscar um copo de vinho. Vai buscar um copo. Oi, senhor, você está bem? Oi, você, desculpa. Aqui são duas moças de Lisboa, até que só tem caca na cabeça. Está tudo bem, senhor? Aquelas... Hã? Hã? Escreis da adega. Em Corral de Moinas, trazei-me aquelas duas. Mas alguém muda assim em dois anos? Não sei. Não, nós estamos é mais maduros, estamos mais, mais adultos. Ah, é, deve ser isso mesmo. Gostamos mais de saborear a vida, não é assim tudo à bruta. Hã? Não, depois é tudo à bruta, depois é tudo com a brutalidade. Ui! Depois até pegar fogo. Olha uma barraca de dar banhos, hein? Bora dar banhos ao homem! Vós não tens nada disto em Lisboa, não? Não é? Não tens barracas de dar banhos. Tens barracas e tens banhos. Agora tudo junto, a ti é que tens. Como é que é? Banho para todos? Para! Raquel, acho que ainda vamos a tempo ter uma grande noite. Eu trouxe máquina de filmar e speech para toda a gente. Então está tudo preparado para dar banho ou não, certo? Ai! Há um anão? Sim, há um anão, que está ali um anão, sentado em cima de uma mola, solta uma mola, o anão sobe e nós... Três! E ele vira para dentro de uma bacia cheia de sabão, rosa e água. Ai, eu não vou dar banho ao anão. Ah, e agora quem é que é a molinha? Olha, também vou amoar e depois vou-me pôr a dançar com ceboso para fazer pirraças. Não é isso. É o quê? Não querias loucura espetacular, não querias ramboia? Isto é ramboia. Anões, banhos e a seguir ainda vão espetar um dardo num coixo. Espera, espera, e depois se a barraca de afogar sardões estiver aberta, ainda vamos afogar o sardão! Vamos lá! Começamos nós, correto? Chega atrás! Chega atrás! Soltem o anão! Olha lá uma coisa! Andar boladas anões, não será pecado?
3, 2, 1! Portanto, vocês acham perfeitamente natural que se atirem bolas à cara de uma pessoa para ela cair dentro de um tanque de água só porque é um anão? Pelo amor de mim, caramba! Isto é um bocado da soberba! Ah, é verdade. Soltem o anão! 3, 2, 1! Olha, o anão está solto. Assim é que tem que ser. O que nós achamos que é ser que nós não somos mais com o anão, não é? Porque isto assim seria o pecado do sorvete. Eu não percebo. Eu sinceramente não percebo. É gozar connosco isto? É? É só vocês, só vocês não fazem, dá, mas fazemos nós. Nem mais. Vai, deixem-me respirar um bocado. O senhor trouxe um anão e ele vai ter que durar a festa toda, hein? Já chega! Oh, senhor, diga-me uma coisa. Duas boladas nas orelhas e uma nos dedos. Isso dá prémio? Volta, não dá. Ai, larga-me. Então, o que é que nós ganhamos? Um urso. Vai, então vem cá, um urso. Rápido, vá. Oh, menina, mas não é um peluche. É um urso, a sério. Oh, Adélia, vai cá mais um urso. Nós é que somos os molinhos! Mas nós é que somos os molinhos, ó criança! Reis, parta-me! Queres dar 1.200 euros empatados aqui nos ursos para nada? Oh, Adélia! Tu achas que se a gente puser umas coleiras nos ursos mais pequenos, eles passam assim por um Serra da Estrela? Oh, Adélia! Oh, Adélia! Filhos da puta! Já me comeram mais meus sobrinhos! Se o homem quer as moças, a gente arranja as moças e não se fala mais nisso. 42. Então, e umas moças de Lisboa com estudos e com pulseiras vão agora meter-se debaixo do engenheiro Castro Laboreiro? 65. Ora, habituadas a isso, andam elas, não é? Aquilo é engenheiro, não é? Como é que achas que as moças lá em Lisboa andam todas de telemóvel, anéis e tênis? Compra-nos, queres ver? 44. 96. Então, se o senhor acha que é assim, vamos falar com os moços. Vamos lá, tem calma. Não te cites, que tu és muito excitável. 31. Chapada no palhaço. Medo de dar banho a anões. Os gajos que há dois verões ficaram em segundo lugar no campeonato regional da catapulta dos coxos. Em segundo não ganharam? Exato, mais razão me dás. É que eu já nem ligo à parte do desejo sexual. Pô, Raquel, mas eu ligo. Não, eu também. Há dois verões estivemos cá uma semana. E se vimos o sol o quê? 3 vezes. Foi muito. E agora é isto. É. E vimos porque estava a dar a volta a Portugal em direto, que senão nem isso. A mim não me conseguem convencer que estes gajos são os mesmos. Que há dois verões mataram um porco estalado à nossa frente. Ai, Patrícia, se calhar somos nós que já não damos pico aos homens. Oh, ai, estás parva? Alguma vez. Olha, quer dizer, estou ao coisinho. Vem cá. O que é que achas? Prontos. Estás a ver? O problema não é nosso, o problema é deles. Anda cá! Não somos homens. Não somos homens, nós. Eu gostava de saber quantos homens ela se conhece que consegue comer 4 sandes entremeada de furão de seguida. Não te saias a consumir dos nervos, sabes perfeitamente que elas têm razão, caralho. Não é? Da outra vez que cá tiveram, só voltaram a tocar os pezinhos no chão quando foram para a caminhonete. E este ano nem sequer os espólios fizemos, nem nada. Olha que eu nem sei o que é melhor, se é andar assim ou estar morto. É? Vamos lá ver uma coisa, é? Que se a morte é assim tão má como se diz, não pode ser assim tão má, não é? Porque primeiros não há hora para acordar. Depois acho que não tens de cortar as unhas dos pés todos os anos. E acho que diz na Bíblia que não é preciso obrar. Não. Mas isso é porque as pessoas lá em cima não têm cu. Mas tu sabes. Então uma vez apanhei uma rádio espanhola e... Olha lá. Então se aquilo... É tudo espetacular, está morto, é porreirinho e aquilo até é bonito. E mesmo andamos aqui neste tormento, o que é que não vamos nós para lá? Porque não se pode pinar. Ah, pois é, não faças caso. Tens razão.
Nós temos que arranjar uma maneira de chegar até ao fim da festa sem cometermos nenhum pecado. Não, nós temos que arranjar uma maneira delas de não perder interesse em nós, que é para quando acabar a festa, começar a festa. Eu já sei o que é que lhe vamos dizer. Ah. Nós vamos chegar ao pé delas e a conversa que vamos ter vai ser... É sim. 5 euros e mais trocoa. Oh, senhora, é estúpido o que achas? Alguma vez que eu te vou dar dinheiro para te ver o cu? Não! Cala isto, então, até me ofendes. Não, senhora. Então, eu é que dou 5 euros e mostro coa. Está quieta, Célia. Ah, não creis. Só creis saber de ramalheiras, de ramadonas, daquelas rameironas de Lisboa, não é? Ai, a minha vida, valha-me nós para a senhora que eu não fiquei em casa. Podeis dar as voltas que quiserdes. Podeis andar às voltas e às voltas e mais voltas e rotundas. Oh. Quereis acabar nas minhas coxas? Deu-me livre. Porque o vosso destino... O vosso destino é ficar comigo. E o meu destino é ficar... É ficar à espera. Que há 15 anos que andas a levar-te pés e ainda não te incapacitaste. Ouvides uma coisa, hein? Põe os ouvidos nisto. Vós devias era ter orgulho em mim e dar-me valor. Que eu, desde que sou mulher, me ando a guardar para vós. Oh, Célia, já está. Eu e o mano já despimos as jardineiras. Ai, que calai-vos. Que me ando a guardar para vós. Ouvisteis? Célia! Oh! Imagina que tu eras a única mulher no mundo e as nossas primas, ovelhas, nós fazíamos o que faz qualquer pastor viúvo. Não! Percebeste? Não! Ai, ai! Ai, ai! Pois então fiquei sabendo que vós não quereis ser meus. Não sereis de mais ninguém. Pode ser. Isto custa-me tanto, pá. Isto passa, isto passa. Não! Esta porra de agora tirarem os pelos da entremeada de furão, pá, é que não é só o sabor que se perde, é que os olhos também comem. Agora fazem estas porras sem pelos, sem nada. Vai mais uma? É maluco, mais uma o que é? Se o gajo come mais uma, são logo chupados lá para cima, corridos outra vez. Não é que a gula também é pecado. Oh, é lá agora pecado. Anda lá, vamos lá, mas eu comer mais uma. Vamos comer mais uma. Oh, chefe, olha aí mais duas, faz favor, mais duas. É pecado. É claro que é pecado. Não é? Não haver se é pecado. Qualquer coisa que a gente faça é pecado. É tudo pecado. A gente não sei o que é pecado. Não sei o que é pecado. É pecado. Tem que ser pecado. É tudo pecado, não é? Isto é tudo pecado. De maneira que, como vós, até sois duas raparigas, que até gostais bastante de corral humanas e da vida na aldeia, a gente queria pedir a vossa ajuda realmente para preservar, não é? Ai, claro, então, até porque há cada vez menos aldeias como esta, não é? E menos homens. Portanto, como vós vieres a Lisboa, eu vou explicar-vos tudo o que se passa na vossa língua. Portanto, é assim, a situação que se coloca perante a ver se aceitou toda a questão geral é a seguinte em termos nomeadamente. Percebesteis? Portanto, isto é uma situação que envolve o vosso envolvimento. Então, mas que tipo de envolvimento? Voluntariado, é isso? Exatamente. Então, voluntariar ao nível de vocês. Se voluntariarem, não é? A porem-se debaixo de um ceboso que... Mas quem é que você pensa que nós somos? Eu estou calma. Calma, que isto dito assim parece mal. Que o senhor presidente esqueceu-se de dizer o principal, não é? Ele é engenheiro. Isto dito assim muda logo a situação toda. Portanto, isto é assim. Não vamos combinar horas, não é? Ele mora assim. Já vos dissemos que ele tem 2 telemóveis.
E tenho um daqueles telemóveis, tem aqueles jogos de esperar os passarinhos. Maneiras de tentar evitar este sexo urbano bruto, não é? Porque já estamos a falar de uma pessoa que já tem 60 anos, não é? E faz diálise. Ai, que porco! Não, Luís, vamos embora, Raquel. Eu acho que devíamos ter dito que ele tem televisão no quarto. Não, minha filha. Não. Isto, se a gente quer fazer com que ela se deite embaixo do engenheiro Castro Laboreiro, isto vai ter que ser à bruta. À bruta? Vamos ter que raptar? Ah, ok, sim, está bem. Pensei que estávamos a falar de algum crime. Não. Agora a questão aqui é... quem é que as vai raptar? As outras é que são as princesas do Orfex, não é? Eu não sou de Lisboa, não sou boa para os lordes. Solta! Não venham, é que não venham cá com desculpas, ah! Que é porque elas têm cabelos ou não, que elas que são melhores que eu, ah! Estão cá, graças a Deus! Graças a Deus! Tenho umas orelhas que são muito melhores. Pegas muitas tranças para aí andam! Solta! E agora vira o cu! Uma pessoa passa o ano inteiro. O ano, mas é o ano inteirinho. A fazer macumbas com corinas, com pelos dos tetos, e depois chegam-me aqui estas duas rameiras. Estas duas rameironas e dão-me cabo dos inguis que aqueles com os patos só quer aquilo. Solta! Elas tinham cara de quem gosta de morangos, não tinham? Comprei-lhes morangos e para mim traz uma dose de leitão light. Ah. Ora bem, a mais alta, vou vesti-la de portageira da Marateca. O que é que foi? Nunca ouviste falar nisso? És um palhaço ignorante.
A outra. Já sei, a outra vou vestê-la de portageira da Ponte 25 de Abril. Hã? O que é que estás a olhar? És mesmo estúpido, palhaço, ignorante, pá. Tu nunca ouviste falar numa portageira? O que é uma portageira? Uma portageira! Sabes, a Via Verde é que dá cabo do imaginário da malta da tua geração. Esse é que é o problema. Havias de parar numa portagem, numa noite de agosto, e ver a lua assim, refletida naquele vidro. Até estou todo arrepiado. Ainda hoje eu vacilo quando ouço aquela voz numa portagem. Boa noite e boa viagem. Eu tenho que me sentar logo e fumar um cigarrinho, que eu não aguento. E a música? Já está aquela que eu pedi? Para o baile. Ainda é cedo para autógrafos e para fotografias. Façam o favor de se retirar, isso é só assim. Só assim, então vai lá. Nós somos pardos, ainda acreditamos neste lugar. Afinal, não conhece o senhor. Peço desculpa, gostamos muito do seu trabalho. Está bem, peço desculpa. Oh, camada, venham cá, que está bacana. Beijinho não, que uma vez que me deste um beijinho, desgastaste-me as orelhas todas com essa ouriço morta e cheio debaixo do nariz, pá! Calado, que isso não é verdade, ele está a brincar. Oh, senhor Kiko, eu sou Raquel. Raquel, estás tão bonito, Raquel. Obrigada. É um prazer. É a minha prima Patrícia. Sou Patrícia, é um prazer. Prima, sou prima desse. E pela desculpe lá aqui. Oh, senhor Kim, desculpe lá aqui lá há bocado. É que nós pensávamos que íamos apanhar uma grande vergonha e que afinal eles não o conheciam. Não. Esses homens são mais conhecidos que os termosos. Eu já os conheço há muitos anos. Faz hoje 7 anos. Como o tempo passa. Já lá vão 7 anos. 7 anos, meu então amigo. Vamos fechar. Um abraço, carapuça. Então com estas caras tão bonitas, vamos festejar é com uma garrafinha e com os copinhos. Não, é com um abracinho. O abracinho já chega porque eu já sei como é que é. Um copo leva ao outro, o outro leva à Lausanne e quando demos por nós estamos mortos. Diz na Bíblia, no capítulo 21 do versículo 33 da carta de São Vítor aos condóminos. Aos condóminos. Oh, Patrícia, eles ainda não estão bem, eles não estão lá nada. Eu também acho que não. Epá, se vocês não querem beber, elas comemoram comigo, vamos nós beber um copinho. Ai, sim, vai, eu gosto. Vai, olha a chapada do palhaço, 3 euros, 3 chapadas... Depois de ligais-me, que é para eu levar a morada do sítio onde vocês as iam deixar. Depois vimos ter com nós, que é para vos pagarmos aos serviços, está bom? Mas atenção que temos que passar a recinto. Eu não quero estar envolvido em raptos ilegais, que sou um agente de autoridade. Isto tem que ser um rapto com tudo direitinho e tudo ali no papel. Que é caso um dia a polícia vem ter com nós, ó, meu amigo, está aqui. Bem, mas atenção, estamos a falar de duas moças. Portanto, é preciso ter cuidado, é preciso sair do quadro. Não é chegar ao pé delas e começar logo a raptar, não é? É, tens conversa com elas, como é que é, como é que não é. É arranjar a maneira da conversa e dar ao rapto. Já alguma vez pensou em ser raptada? Em caso de rapto, qual é o saco que prefere? Faz alergia a algum tipo de venda ou mordaça? Qual é o tipo de nó que gosta mais? É não ser dez brutos, está bom? Imaginai que aqui o sargento Mialha é um alemoças, não é? Vocês vão para ele para o raptar?
A gente assim já fica com uma ideia de como é que é. Como é que coisa, não é? Nós ficámos com o vosso contacto, não foi? A gente depois entra em contacto com vós, falámos ao telefone um bocadinho. Se não for para raptar, há de ser para matar um urso, ou para um cavalo, ou para desvastar uma mata, está bom? Portanto, fica assim combinado, não é? Eu não me esqueço. Atenção, que eu quando prometo, então eu não me esqueço. Tanto vocês dizem a vossa vida, que eu entanto entro em contacto com vós, está bom? Então, um abraço. Continuação, com licença. Meninos, o que é que se passa convosco? O Zé! O Zé com as mãos atrás das costas. O que é que? Olha, não vejo ninguém. Eu não vejo ninguém. E não me acus a cavalos. E desraptar as moças, mas assim a nível particular, hein? Não é como meus subordinados e agentes, eles assim como pessoas individuais e meus parentes. Sim, senhor. Se abrir, é para já. Vai lá, então. Com licença. Olha lá. Tu achas que eles estão em condições para fazer uma coisa destas? Estes? Oh, senhor presidente, estes são homens que a profissão deles é o perigo. São homens que são treinados para resolver qualquer situação em segundos. Vocês não vêm tão perto. Mais para trás, nem ainda pensam que vocês estamos contra. Já, eu ainda vou virar do capacete, pá. Eu vou-me passear. Tem calma, Kim. Pensa que quando a festa acabar já não temos que ter travões. Ainda mais ganho de certo. Olha, vamos àquela. Não, que essa é da igreja, ali não há nada. Bora. Ai, Jesus. Dois imperiais, por favor. Nós aqui não temos cerveja, menina. Isto é a Santa Galhofa, é a barraca da igreja de Corral de Moinas. Temos bíblias com galhofas, as santinhas com puns. Santinhas com puns. São santinhas que são para pregar partidas com cheiros a puns. Aqui não há nada para beber. Vamos lá embora. Não, vamos ali àquela buscar-me assim o Padre Benzo. Aloia, isso não posso. Vós podeis-vos divertir sem ser só com álcool. Podeis-vos divertir com os artigos sacro-humorísticos. Podeis-vos divertir com o jogo de adivinhar a virgem. Oh, adivinhar a virgem? Bora chegar a adivinhar a virgem. Quanto é que é? É vós dai-vos o que quiserdes. É, vamos então, é? Vamos, meninas. Vamos lá, então. Será que esta é a virgem? Esta não é a virgem? Esta é a virgem? Esta aqui é a virgem? Não está aqui a virgem? Esta é a virgem? Não sou casado? Esta é a virgem? Qual delas é a virgem? Esta. Vamos lá outra vez. Esta aqui com a virgem. Temos aqui a virgem. Temos aqui a virgem. E no passado matei um peru. Como é que está a virgem? Meninas, deitai as chiclas fora, por favor. Todas fora. Deitai fora. Fora. Se ele está a fazer interferência. Vamos lá, então. Esta é a virgem. Será que esta é a virgem? Vamos aqui à virgem. Onde é que está a virgem? Qual é a virgem? Ah, não. Isto é muito estúpido. Estou fartinha. O que é que a gente ganhou? Ganharam duas batinas. Que cor é que querem? Vermelhas, transparentes ou de látex? Látex. Oh, látex. Então, é uma ideia, não? Oh, vamos lá. Eu gosto de mamar dentro da cabecinha. É logo, Pablo Nosso. Adeus. Eu quero... Ei. Então? Até o quê? Então o donativo para a igreja. Tu pensas o quê? Os pinhões com que se faz as hóstias caem das árvores, é? Por acaso até caem, hein? É, e a virgem que eu mandei vir de propósito do Porto para o jogo também. Oh, olha, meu Deus. Mas pega lá. Com que então 20 cêntimos, hã? Mas o que é que foi? Agora trocos também é pecado? Não é isso, ó burro. Foi por causa da maneira como largaste a moeda. É o pecado do deslargar. Não, é o pecado da avareza.
Vocês não dão dinheiro à igreja. Dão 20 cêntimos. São avaros, é o que vocês são. Ah! Sabe o que é que são avaros? São aquelas coisas que as mulheres têm que às vezes fazem um quisto. Não! Isto são ovários, homem. Ovários? Isto depende da mulher. Às vezes tem vários, às vezes é um, não é? Vocês são forretas, é o que vocês são. Ah, isso é pecado. Claro que é pecado. Especialmente vocês que gastam dinheiro em coisas horríveis, como comida, como bebida, disparates. Mas quais disparates? Não sei. Ah, estes disparates. Quem nunca se sentiu sozinho numa noite de inverno que atira a primeira pedra? Ó, Senhor Deus! Eu estou farto de vos aturar. Farto! Vou-me embora. Só levo isto por... coisa. E nós ficamos aqui? Esta é aqui e esta passa para aqui. Ah, sim, espera aí, assim já dá. Pronto. Desculpa, sabe, eu não percebo muito disto. O rapaz que está aqui normalmente teve um problema com uma casa que vendeu, anda aí todo preocupado. Ah, outra coisa. Quando voltarem à terra, os meninos dão uma esmola como deve ser à igreja. Não são cêntimos, está bem? Está bem. Mas mais tempo é mais o quê? É mais meia hora, mais uma hora, duas horas, é o quê? Mas, opa, mas... Mostra. Mostra o outro. É esse. Epá, não. Desculpa lá. Eu não sei como é que vocês vão conseguir metê-las aqui. O que eu quero é tê-las cá, porque eu já tenho isto tudo preparado. Só uma coisa muito importante. Antes de virem para cá, passem por um elefante azul e deem-lhes uma mangueirada ou uma coisa assim. Com certeza, sou engenheiro Castro Laboreiro. Não se preocupe que o assunto está a ser resolvido neste preciso momento. Boa noite. Olha, cumprimento-se assim e aí para as pessoas aí de casa. Pronto, aqui eu sou engenheiro, aqui é mais conveniente, dado que é você que aí está, então, e você é que sabe, não é? Portanto, desligou? Não percebeu, é? Ouça bem, ouvide bem o que eu estou a dizer. Uma coisa é negócio, eu se calhar também fazia o mesmo, uma coisa é negócio, outra coisa é... Raptar! É para raptar! Então e eu, numa excursão a Múrcia, engravidei de um doutor? Bem, lá está. É outra coisa completamente diferente da amizade, não é? Calculo bem. Na minha casa éramos 7 irmãs e um boião de vaselina dava para o ano inteiro. Olha lá, eu acho que elas não estão a perceber nada daquilo que tu estás a dizer. Isto, Presidente, isto elas são finas, hein? Elas percebem tudo. Percebeste o que eu estou a dizer? A doutora Sandra é que diz que eu tenho que parar de me tocar. Opa, não tem nada. Têm outras, por isso é que não querem saber da gente para nada. Ah, é? Então porquê é que não querem dançar, não querem beber, não querem me dar a pancada? Porque estão apaixonados e uma pessoa quando está apaixonada não quer saber de nada, não quer beber nada, não quer comer nada. E isto tudo por causa daquelas gordas que eu os apanho por aqui. Como é que tu sabes que elas são gordas? Mal. Tu não me digas que estás do lado delas. Opa, mas quais elas? Nós não sabemos se elas existem. Não sabemos, mas podemos ficar a saber. Olha ali. Ah, anda cá ver. Diz. Assuntos pessoais, negócios espirituais, do amor, a saúde, pilação brasileira. Anda, temos que ver. Vamos falar com ela. Ai, a minha vida tem dois dentes, Raquel. Estou a receber uma mensagem. Não é que isto agora com os telemóveis as imagens são mais pesadas, demora mais um bocadinho. É lá que isto parece um bracinho de um bebê. Lá vê o que é que queres. Você é evidente, não é? É evidente. Então diga lá, eles têm ou não têm outras? Eles quem? Mãe, você é evidente ou não é evidente? É evidente, mas para ajudar preciso de mais um bocadinho de informação. Para estético, são dois moços que nós não... Isso. Como é que é? Não tem outras, 60 euros. Não tem, estás a...
Não tem, como é que não tem? Espera, espera, esta foi a primeira e tem que ser a melhor de três, portanto... Eles têm outras ou não têm outras? Já disse que não têm outras, 60 euros. Ai, pá, vaga, paga aí, amarelo, tenho... em fufa, que já não tenho... Ponga, faz favor, ponga. E anda, que tenho mais que fazer. Olha, tenho aqui 20. 60. Uma 40. 60. Aqui 70. Ah, mais 100. Vamos embora. Oh, Patrícia. Está bem, está bem, está bem. Ok, mas não têm outras. Mas será que têm outras? Ai, agora, Patrícia, dá lá a perguntar. Ai, barba, achas que os nossos primos são leirosos? Estás de barba? Pode ser que sim, pode ser. Eu tenho que tirar isto limpo. Anda, corre, que alguém. Ai, não, o que é que está a fazer? Eu quero ver o que é que está a fazer. Entrar, entrar, vindo a ver o maior anão do mundo. 1,75m, nunca visto em lado nenhum. É o maior anão do mundo. Venham ver, venham ver! Estás a ver? Assim já não me importa de gastar dinheiro. Ao menos vês uma coisa que não vês em mais lado nenhum. Oh, meu, quero lá saber disso, pá. Eu quero é estar entretido. A ver se acaba o rei da festa, porra. Oh, tem calma, também não vamos estragar tudo agora. Também já não deve faltar muito para as badaladas das 3 da manhã. Que horas são isto? Ei, ei! Mas isto agora é assim, mas isto tem outros, é? Hã? Estás bêbado ou andaste a fumar daqueles cigarros que cheiram a lenha, pá? Olha, oh, Raquel, olha, é um... É nada. Ah, é? Oh! Então, como é que é? Nós somos alguns monos agora, ou o quê? Por acaso, atenção. Não precisamos de vós, não precisamos mais de vós para nos divertir. Ah, sou eu, não é, Raquel? Olha lá, mas sim, vais-te divertir com quem, afinal? Vão para a casa do Tofisgas capar leitões. Não. Sou capaz de rachar a lenha com o Tom Louco, queres ver? Olha, filho, o que nós vamos fazer, não sei. Mas que vamos para a casa dele, lá, isso vá. Para a casa dele? Mão! Mas agora estás com ciúmes, é? Com ciúmes qualquer, moça, atinai-lhe da cabeça. Nós conhecemos os homens todos aqui da aldeia. É tudo uma cambada de parolos. Tendo juízo. Quê? Tu dizes que ele é aqui da aldeia? Ei, olha, ele veio aí. Olha, minha menina, e mesmo que ele fosse aqui da aldeia, dá-te dizer... Deverá para ti! Só há um homem no mundo! No mundo que se aparecesse aqui agora, nós íamos sentir inveja dele! Sabes quem é? É o... Paulo! Mas há alguém que não tem inveja? Qualquer homem tem inveja do Paulo Futre! Mas é feio. É feio, mas elas vão lá todas parar. Ai, seu Paulo, deixa-me dar um beijinho. Ai, que prazer. Tenho uma caneta. Vou passar aqui um autógrafo, por favor. Oh, Deus, mas há algum homem que não tenha inveja do Paulo Futre? Quer dizer, um homem que consegue ter a mulher que quiser, um homem que foi um grande futebolista, um homem que, assim como você, quer mandar vir um prato de comida chinesa, ele manda vir o próprio chinês. Que fala quase todas as línguas. Quase que fala português, quase que fala espanhol, quase que fala chinês. Mas é feio, caramba. É pecado, luxúria, é inveja. Tudo isso é pecado. Mas ouçam lá uma coisa. Você já me tem irritado um bocadinho? Porquê é que estão constantemente aqui a vir ao céu? Porquê? Querem cá ficar definitivamente? Ficam. Oh, Hélio, prepara aí uma nuvem de casal e dois sacos de cama, faz favor. Oh, Senhor nosso Deus, é assim. Quem beija a gente não consegue controlar. Não conseguimos. Tudo bem. A gula, podíamos ter comido um bocadinho menos, não é? A luxúria, podíamos ter posto um baraço para segurar, ou prender, ou fita cola, não é? Sim, senhor. Ainda por cima, quer dizer, a inveja é uma coisa de cabeça, não é? É como os nervos, não é? Agora, também nós já aguentámos tanto. Agora, vimos aqui morrer na praia. Nem na praia, nem em lado nenhum. Não quero agora falar de falecimentos. Ou oh, Elis, está quieto, faz favor. Pronto, chega, pronto. Neste caso, vocês têm uma certa razão, pronto. Bom, sabem porque é que o Futre convidou a Patrícia e o Raquel para irem lá à casa? Eu sei, mas posso dizer a palavra aqui no céu? Não, não é isso. Sentem-se lá que eu explico. Oh, Elis, traz-lhe uma garrafa de bagaço e copos aqui para a malta. Mas qual Deus? Foi o humano que inventou-nos. Humano, não Deus. Entendem? Vocês também são manas. Primas, mas manas.
Porquê é que eu estou aqui? Porque vão vir à minha casa para vos ordenar para a minha igreja, a Igreja Adventista do Sétimo Mano, a minha igreja, entendem não? Percebem? Para vos ordenar a serem pastoras da minha igreja. Vão ser as pastoras. Patrícia, Raquel. Ai, eu não quero mais. Patrícia, quer vir embora. Estou fartinha. Patrícia, vou-me embora para Lisboa. Não quer saber. Vou buscar as minhas malas. Eu não quero saber. Olha, eu gostei muito de conhecer. Beijinho. A minha casa de barba. Queres ir para Lisboa? Eu vou contigo. Vamos para Lisboa. Não, vamos embora. Tu vais gostar tanto daquilo. Aquilo tem internet, tem telemóveis, tem casa bem pública. Tem metro. Tem 46. Tu vais gostar, Patrícia. Olha, tu carneirante. Tudo recreativo. Podem atirar que não vão ser processados. Já muita paciência está a ter ele, ouviste? Olha, olha que se fosse eu, nós não tínhamos voltado, ouviste? É, eu queria vê-lo era a resistir a pegar-se aqui. Deixa-me, é todo muito bonito, não há bifanas, cheira a vinho, não há tetos. Então, mas esta barraca é de quê? Vudu recreativo. Ai, eu é que sou o Deus e tal, o iluminado, o teu poderoso, e não hoje trouxe nem nada. Eu é que sou espetacular, eu que sou um grande Deus e tal. Ganhasteis! Ganhasteis, é assim, está aqui a máquina. Podeis sacar-me uma foto às mãos. Célia, desaparece. É sim, agora já não creis, não é? As que serão a coquetel é que são as mislinguadas, não é? Nós alguma vez te quisemos, mulher? Os creres é aquelas ministras do Alobeira. É as embaixadoras dos Cuximpelo. É as presidentas da coisa. Olha, isto é assim, temos de falar. É que cheira logo, é que vem logo o cheiro. Bem logo o cheiro a amaciador de cabelo de Rameironas, crente. É assim, a Raquel quer ir embora, quer voltar para Lisboa, portanto vamos embora. Não, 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 não! Vocês têm de ficar na festa até ao fim! Vou para Lisboa, estou farta, está decidido! Calma, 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 que nós temos uma coisa para vos contar. Ai, temos uma coisa para vos contar, hein? Temos! Contar é pecado. Até porque é que não contaste antes? Eu sei lá, eu bem. Não sei, sei lá. Dizem que comer peixe faz bem à cabeça, não é, Zé? Oi! Ok. Eu explico. Tem razão. Estamos diferentes. Estamos esquisitos. Mas há uma razão para isso. Só vos podemos contar no fim da festa. Por isso, ficai com nós. Confiai em nós. Depois das 3 horas da manhã... A gente volta a ser como era antes. Ok. Eu vou-me embora para Lisboa. Raquel, nota, queres? É assim, eu estive a pensar melhor, hein? Eu estive a pensar melhor e que se calhar eu vou ficar. É. Ficai de que não vos vais arrepender. Bom, mas a gente tem que se divertir. Senão é uma seca, ainda faltam 3 horas. Bom, já dançamos. Uhum. Já comemos. Já bebemos. Só falta mesmo... É fumo! Não! Isso fica para o final da festa por causa lá daquela situação que... Falta fumar, que ainda não fumamos. Deram-me isto, trouxeram da Holanda e ainda não experimentei. A mulher, cala-te a ser nisso. Não dá. Um cigarro que cheira a lenha. Fumamos? Olha, e fumar não é pecado? Não é isso que é pecado? Não é isso que é pecado? Três? Se calhar é tudo. Não, depois da festa. É. Fica para o final da festa, Adriei. Não se fala mais nisso. E o que é que está ali a acontecer atrás no palco? É, ali é o concurso principal da festa. É a imitação de canções famosas. E o vencedor ganha uma motorizada assinada por uma lata. Então é isso. Bora! Eu tenho que ganhar a mota. Imagina que eles não viram o homem às 3 da manhã. Eu tenho que ganhar a mota. Está bem. Diz, tira a mão daí e põe a mão aqui. Desapareceste há 2 dias. Não há ninguém para raptar.
não se adapta e pronto. E vai deixar a adega ir assim para cuspe? Mas o que é que queres que eu te faça? Já falámos com toda a gente que podia ser bom candidato a Raptor. Falámos com brutos, falámos com bêbados, falámos com velhos, o filho da oficina que julga que é uma baranda. Quer dizer, não há ninguém para raptar? Acabou-se! Os campeões dos saltos para o pênis. As rainhas das vaginas com via verde. Ah, coisa! Viemos de Lisboa, coisa! Somos as portageiras das bombadas. Coisa! Assim, senhora, o Quinho já não pagam. De cintura para baixo é gosto. É gosto, é gosto. É uma jola, faz sabor, ó mulas. Oh, Célia, ainda bem que aparecesse que eu tenho uma coisa para falar contigo. O concurso já ganha mais! Três! Não! Oi! Vá lá! Tiveram sorte, caíram em cima do Rui Badocha! Estás bem? Vá agora repetir outra vez, está bem? Oh, perigas! Não estás pentegas, perigas! Eu já percebi que vocês estáis numa de radicais, adrenalinas e coisas, não é? Então vim comigo que eu vou levá-las ao sítio mais party night extravagante de Corral Moinho. Nós vimos para aqui e não podemos fazer nada. Oh, cala-te, mas é tu. Era isto ou elas mandavam-se outra vez do andaime? Um salve de palmas para a grande atração da Boate da Marquise, Lady Teaser. Ai, aqui o strip é muito bonito. Os privados são todos temáticos, muito jeitosos. Temos um que é uma categoria, que é o das vindimas, que é assim uma moça que está num lagar muito arranjadinho, com umas almofadas todas alcoçoadas, e a moça só mostra os pés. E agora, senhoras e senhores, a vossa atenção para o show erótico rural da Bomba Sexual do Caribe, a insinuante e explosiva Miss Arlinda Fantasy. Arlinda, é a tua vez de dançar. Vem! Não me chatei agora. Você amanhã vai ao batizado do boneco, não vai? Então falamos lá. Xuxa. Ah, eu não vos disse que isto era uma loucura espetacular. Diz que não tens voz em Lisboa. E vós? Estás com cara de mãos porquê? E lambe a cruz a cavalos. Mas... Oh, Patrícia, eu digo-te uma coisa. Olha que eu gostava de dançar assim. Ai, mas temos outro que é uma coisa, que é uma maravilha, uma coisa. Eclipse. É uma moça gorda, muito gorda, muito gorda, que se põe na frente uma moça muito fininha, muito jeitosa, e olha, não se vê nada! As vossas palmas para Miss Arlinda Fantasy, a bomba sexual do Caribe. Miss Arlinda Fantasy. Prontos, moços, vá, perigas, vá, toca a andar, vamos conhecer o resto da casa. Não, eu quero ver o strip. Eu quero ver o próximo strip, mas é com eles os dois.
Deve ser, deve. Olha, come mas é cá, Zeus, que é para ensopar essa droga e deixa-te mas é de merdas. Oh, então. Bom. Não me digas que estás com vergonha. Mas aqui alguém falou em vergonha, tu? Estamos é com preguiça. Já foi. Ei! Antes você começa aí a espingardar, vai ter que nos ouvir. Estou a virar para cima, mas você me responde. O que é que você está a fazer? A preguiça é pecado e mais não sei o quê, é tudo de bom. É? Mas agora vamos lá ver uma coisa. Onde é que vós estáveis? Numa casa de alterna. Qual é que foi o pecado? Preguiça. Luxúria. Havia mamas, havia tetos, havia mamilos, havia bicos de peru e nós? Nada! Gula! Havia pipocas doces, salgadas, havia banana seca, havia cajus. Comece tu! Assim o comemos nós! Avareza! Dei 10 euros à abelha e a única coisa que ela mostrou foi um joanete e 3 maridos. Ira! Os 10 euros eram meus e eu não lhe arrebentei a boca logo! E mais! Faltam 2 horas para acabar a festa e acho que nós já devíamos ter algum desconto da sua parte. É verdade. É verdade. Até porque nós já somos clientes da casa. Você já podia ter uma conta para nós. Não é? Você apontava e tal aí os pecados. Aí dia X, hora tal, tal. Hein? Tal. Hein? Tal. E depois nós logo pagávamos quando falecêssemos. Exato. Eu sempre aprendi que é assim que se faz uma casa. Eu sei. Velho-me Deus, pá, eu sinceramente, eu prefiro quando ele berra, pá. Porque assim a gente não sabe o que é que vai naquela cabeça de Deus, pá. Mas perdoou. Onde é que elas estão? Onde é que estão as moças? Tais bonitos. Então, elas ainda agora saíram do pé de vós para ir lá atrás ver aquilo. Ui, o que é isto? Se vós não serdes para a minha pessoa individual, também não irei serdes para estas. Ai, filha do morango de cima! Passei lá na esquadra. Amanhã? Porquê que não vamos já agora? Porque agora tenho que ir à casa do engenheiro de Castro Lambreiro levar estas moças. Ah! Já sei o que vamos fazer! Vamos à casa, vamos calçar os sapatos de perseguição e vamos atrás delas! Vamos, então! Vamos! Estão palicas, mocos, todos carraçadas, hein? Mesmo quem disse? Não sois homem, não sois nada se não vieste para aqui pincelar umas bestas com coisa, não é, homem, olha, hein? Mas isto agora nós entregamos as moças, ele passa-nos recibo, dá-nos fato. Está maluquinho, hein? Oh, Mica, Mica lá, pintador, que nem tirou os óculos nem nada, que é para me estar aqui a controlar as curvas, hein? É que isto agora. Agora vem a adega. Depois da adega vem os turistas. Depois os turistas vêm as doenças da pele. Calistas. O aeroporto. Você acha? Eu acho não, tenho certeza, minha alha. Dou 6 meses. 6 meses. Para nós passarmos a ser conselho, pá. Ora, vamos lá a isto. César, leva as moçoilas para o meu quarto. Opa, dá-lhe isso. É maluco, ó, já temos tudo o que é preciso
Para começar a perseguição, agora é só encher a mochila com isto. Ainda falta o mapa. Onde é que está o GPS? O Inácio disse que nós o podíamos usar. GPS! GPS, anda cá, moço! GPS, anda cá! Não consigo. Oh, Sr. Engenheiro, calma com isso, não é? Isso acontece, não é? Olha, vai lá fora comer uma gemada ao ar livre. Eu tenho ginas no carro. Há mostras chuchas e ginas ao ar rebentas já, que é uma maravilha. Não é isso. Eu não consigo, porque elas estão as duas depiladas. Mas vamos lá ver uma coisa. Mas depiladas como? Todas depiladas. Que nojo, valha-me Deus. Desculpem. Não, pelo amor de Deus, nós é que pedimos desculpas, sem dinheiro, mas por quem é? Tu levas as moças embora e não se fala mais do assunto. Acabou. Ah, isso vendem-se à boate, ficam lá para lá a fazer de almofadões e coisas e isso. Não, mas olha, uma coisa que eu tenho aqui uma pequena dúvida, mas a adega bem a mesma para cá, não é? Isso agora depende de vocês. Eu já tomei o comprimidinho azul. Estou aqui sem sono nenhum. Vamos a isto. Só quem não fez a tropa é que não percebe estas galhofas, não é, Sr. Engenheiro? Não! Não, Sr. Presidente. Espera um bocadinho. Vamos lá isso, então. É assim, eu avisar, vou estar avisando que eu não dou beijo na boca, hein? César, leva esta mais as outras duas lá para a aldeia. Quer dizer, eu dou beijo na boca, não é? Isto bem conversar, a gente tem que tirar sorte. Não pode ser a pessoa que me está a dar o beijo na boca a mesma pessoa que me vai fazer um coiso, não é? Que é coisa... Estás a perceber, não é? Tentei chás, comprimidos para dormir, música daquela muito calminha, que é para embalar. Mas assim, para dormir aquele sono descansadinho, mesmo descansado, é pinar. Olha ali! Olha que coisa tão linda! Olha, balaste, não é? Procurá-las! Tu ainda não percebeste que não vamos conseguir levar isto tudo com nós? Olha lá, ó burro! Tu não costumas ver filmes! Tu não sabes que nos filmes, quando eles vão procurar alguém, enchem-se de coisas que é para estarem preparados, pá! E é exatamente nisso que eu estou a pensar! Se nos filmes as pessoas são raptadas, aparece sempre no fim, ao cabo de hora e meia, porque é que temos de ir nós lá para fora, apanhar cacimba nos ossos, feitos ursos? Porque se ficamos aqui sem mexer a bufa, é o bocado da preguiça! Nós nem temos tempo para ter preguiça! Estamos nisto a uma hora e tal, elas devem estar aí a aparecer! Olha lá, isto não é um filme, isto é a vida real! Estás a perceber? Oh, estou a falar para ti, ó nabo! Se isto fosse um filme, isto estava tudo escrito, estava cheio de maquilhagem nas trombas, estava uma câmara ali e estava outra câmara ali! Oh. Mas diremos que isto é um filme, está bem, sim senhor. Elas, entretanto, iam aparecer agora por ali. Mas como isto não é um filme, elas não vão... Ai, a minha cabeça. Ai, os filmes são mentira.
Os concursos é que são verdade, não é? Diga-me o preço desta torradeira. Quantos países tem Espanha? Ai, que eu não me lembro de nada. O que é que se passou? Olha lá, vocês estão bem? Acho que sim. Que horas são? São... Duas, três, acabou! Acabou, pá! Já podemos pecar! Não gritem! O que é que se passa? O que é que se passa? É que já podemos pinar! Agora? Agora! Começa agora e só acaba quando estiver desde na caminhonete! Olha, eu estou aqui a pensar se não vamos elaborar chicha até ao terminal das Caldas! Mas eu estou tão cansada! É, deita-te tão aí, mas deita-te de barriga para cima que eu tenho saudades de dar beijo na boca! Mas qual é a pressa? Temos amanhã! Pois. Não temos nada amanhã! Amanhã é para a gente vos contar a história, que nós morremos, fomos para Lausanne. Deus estava a jogar a bola. E disse que a gente tinha que fingir de mortes até ao final da festa e tal. Mas agora, nininhas, é tempo de fazer sexy. Está pronto? Um, dois, três. Vem cá o abraço. Já acabou-nos, já? Está tudo bem, não está? Claro que está tudo bem. Vocês passaram as provas, portanto, continuam vivos. Então, olha, saudinha para si e para adeus, os seus. Adeus, adeus. Claro que sim. Vão viver a vossa vida, vá. Ah, e mais uma coisa, desculpem, desculpem lá. Tive umas pequenas lembranças da boutique do turista cá do céu. Olha, olha, uns terços para vocês são muito bonitos. Tenho aqui um pin também. Também é muito bonito, que diz... Sorria, Deus te dê um novo dia. Está aqui, tome lá. Ah, também mais uma coisa. Eu queria tirar uma fotografia com vocês para o meu site, pode ser? Juntem-se aqui. O que é que foi? Acabou. Acabou. Porquê? Acabou. Porque o que estava combinado é que você ia mandar até o fim da festa. Oh, agora a festa acabou, você não manda mais. Não. Queremos é ir para a vida, vida. É, exatamente. Vamos viver à nossa maneira. E como é a vossa maneira? É viver lá embaixo, no meio da realidade. Tenham calma que eu vou tomar conta de vocês. Tenho aqui um amigo para a vida. Adeus e divirtam-se. Adeus. Adeus. Adeus, adeus mais adeus, uma adeus, vez. Adeus, adeus, boa viagem. Ai, ai. Ah, é verdade. Ah, as primas! As primas! Tu queres ver que ele se enganou outra vez no sítio? Já é dia! Que horas são isto? 1:30! De ontem! Então hoje é ontem! Espera lá! Isto não é o sítio onde tivemos o acidente! Tu queres ver que a gente sonhou? Não pode ser! Não. Há quanto tempo é que batemos? 1:30! Sonhamos! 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 Sabes o que é que isto quer dizer? Sabes o que é que isto quer dizer? Não, por acaso não! Pensa, burro! Quer dizer que a festa ainda nem sequer começou? Vamos poder comer, beber, andar à porrada e fazer sexo com as primas! As primas! As primas! Vamos buscá-las à estação! Olha, olha! Podemos rapar a cabeça à bala farinha! Podemos comer fartura de leitão! Ah, olha as cebolas, pá! Olha o tapete! Primas, os pés ao lado, aos colos! Olha a queijada de touro! Então! Estou contente, quero que toda a gente saiba! Está bem? Olha, olha, olha! Thank you.
burra, que era mansa, que era brava. Ai, volta atrás. Deram-me uma burra que era mansa, que era brava. Toda bem parecida, mas a burra não andava. A burra não andava, nem para a frente, nem para trás. Muito lhe ralhava, mas eu não era capaz. Eu não era capaz de fazer a burra andar. Passava do meio-dia e eu a desesperar. E eu a desesperar, ai que desespero meu. Falei-lhe no burrico e a burra até correu.